Só um minuto. Não vou precisar ler a Bíblia. Ouviram essa música? Linda, né? Essa semana eu incomodei ele de ouvir essa música. E junto dessa música, dele ler a Bíblia. Em Apocalipse. Pois muitos têm medo do Apocalipse, que acham que é destruição, né? Mas não. É apenas revelações que eu trouxe através de João. Psicografias, cartas, muitas cartas. Mas, infelizmente, foi colocado algumas. Pois na Bíblia não tem tudo, né? Pois bem, vamos falar da primeira carta. Vamos falar de Éfeso. Quem é evangélico sabe, né? Éfeso foi uma cidade muito importante. Éfeso foi uma cidade que deu muito trabalho para Paulo, pela sua idolatria, pelos seus deuses. Mas Paulo, com muito esforço, foi tentando imperar a lei que eu trouxe, a nova lei. E conseguiu aos pouquinhos. No início estava tudo muito fervoroso. Tudo estava andando, tudo estava fluindo. Então, enviei uma carta para Éfeso, assim como as outras. Cada uma tem sua particularidade. Mas a carta de Éfeso, eu falo sobre as obras de Éfeso. Éfeso era uma cidade, era um povo aguerrido. Trabalhava, se esforçava, era empenhado. A cidade de Éfeso era bem... não tinha fraqueza. Era muito forte. Nesse item, Éfeso estava ótimo. Né? Então, aos poucos, Éfeso foi se esfriando. Se esfriando. Tinha muito outros itens que Éfeso andava perfeito. Não suportava homens maus, homens que andavam em pele de cordeiro, mas por dentro eram lobos, devoradores. Éfeso não aceitava isso. Era correto. Não gostava de coisa errada. Éfeso era muito perseguido pelo meu nome. Muito perseguido. Mas mesmo assim estava ali firme, estava ali forte. Com
toda a calúnia, com toda a difamação, com todas as injúrias. Éfeso estava ali. Porque é possível. É possível você trabalhar. É possível você não gostar de coisa errada. É possível você subir em um altar, segurar uma Bíblia. É possível você falar de Deus. Ser perseguido. É possível. Todas essas qualidades. Mas mecanicamente. De uma forma mecânica. Isso é muito perigoso. Aonde foi que Éfeso falhou? No seu primeiro amor. Aquela centelha, aquele ingrediente que é tão sutil que passa despercebido. Despercebido pelos médiums, pelos pastores, por todos vocês. Na Bíblia, todas as pessoas que estavam trilhando um caminho errado, Deus veio e alertou. Alertou Saul, alertou Davi, alertou Éfeso e muitos outros. Deus não desampara os seus filhos. Ele vem e alerta. Olha só, você está errado. Se conserta. Se conserta. Ele não deixa os seus filhos desamparados. Ele alerta antes da queda. Com todas essas qualidades, o trabalho anda. O trabalho flui. Sim, flui. Mas até quando? Éfeso, médium, pastores, dirigentes espíritas. Até quando? Sem o ingrediente principal. Vocês lembram quando vocês tinham 15 anos? Primeiro amor, de juventude. Naquela paixão ali. Podia qualquer um falar que estava errado, não, está certo. Pois para a humanidade, para este nível, ainda tem que imperar um pouco da paixão, um pouco, pois a paixão, ela é a centelha, e ela que cria aquele fervor, aquele impulso, mas muitos querem andar só na paixão, é aonde que cai, porque a paixão, ela é a centelha, é o start. Mas o combustível é o amor. Sem o amor, infelizmente, para no meio do caminho. Infelizmente, muitos caem. E de novo, a gente alerta. Éfeso, cuidado. Cuidado.
Eu estou aqui hoje usando meu filho. Hoje pela manhã ele passou por um processo muito forte, pois ele se conectou comigo e viu a minha preocupação com esta humanidade. Pois não é momento mais de brincadeira. Não é mais momento para ficar de brincadeiras. Isso aqui não é uma aventura. Isso aqui não é um piquenique. Muitos serão retirados desse planeta, vocês já sabem. Esse planeta tem em torno de 9 bilhões encarnados aqui. E se nós fizéssemos o degredo de todos que estão vibrando no ódio, na raiva, só ficaria aqui 1 bilhão e 700. Vocês têm noção do que é isso? Vocês têm noção do que é isso? Mais de 7 bilhões indo para planetas inferiores pelas suas rebeldias, suas paixões exageradas. Eu venho de forma amorosa. Mas é difícil. Na situação que o planeta se encontra. Porque com filhos rebeldes, por isso que tem os Exus. Acordem. Acordem. Eu trouxe a boa nova. Eu trouxe a nova lei. A lei que impera o amor. Em Gálatas, Paulo fala com os Gálatas. O que está acontecendo com vocês, meus filhos? Vocês andaram com Jesus, caminharam com ele, aprenderam as leis, e agora quer retroceder. Andaram com Cristo, andaram comigo, eu ensinei com a maior calma, com o maior amor. O que aconteceu com vocês, insensatos? Deus veio e ensinou a nova lei, agora vocês querem retroceder para a lei antiga. Pois a maioria prega o Novo Testamento, mas quer viver o Antigo. Ah, isso não pode. Ah, aquilo não pode. É uma guerra espiritual de um querendo passar por cima do outro. Uma guerra espiritual de todo mundo querer um destruir o outro. Uma guerra política entre poder religioso, de cargos. O que virou o que eu trouxe?
O que virou que eu trouxe? Não é fácil. Eu precisava passar essa mensagem para os médiuns abrir os olhos. Para todos, pastores, padres, abrir os olhos. Pois todos estão com a forma e mente limitada. Isso não pode, aquilo não pode, aquilo é impossível. O que é impossível para o meu pai? O que é impossível para ele? Filhos, eu vim nele anteriormente, uns dias atrás, e falei sobre o universo, sobre a grandiosidade de tudo que há. Eu não falei tudo, porque se falasse tudo, ia ficar aqui horas e horas. Pois existem evoluções entre galáxias. Existem galáxias que todos os planetas são felizes. Existem galáxias que todos os planetas são ditosos, regenerados. E o objetivo nosso é elevar o nível desta galáxia, da Via Láctea. Mas a humanidade não colabora. Uso meu filho de novo. Usei ele encarnado lá atrás. Canalizei muitas vezes com ele lá atrás. Como Simão Pedro, apóstolo, discípulo. E de novo estou aqui, usando ele, usando os meus, e ninguém ouve. Existe falanges de Simão Pedro. Senão, Simão Pedro está ajudando muitos médiuns, usando muitos espíritos que se simpatizam com Simão, a história de Simão, o trabalho de Simão. Usa a roupagem e se apresenta como Simão Pedro. Assim como Paulo de Tarso tem falange, Madre Teresa de Calcutá, Chico Xavier, tem falange de Chico. Todo que impera naquela energia, naquele amor, trabalha usando a roupagem da última encarnação dele. A gente encarnado é como se fosse um ator. Ator não tem vários personagens? Não tem um personagem ou outro que o ator fica famoso, chama a atenção. Na encarnação é a mesma coisa. Tem encarnação
mais importante. Igual de Chico. Foi uma encarnação importante. Foi um personagem importante. E aquele personagem será usado. Simão Pedro foi importante? Será usado. Paulo de Tarso? A mesma coisa. Emmanuel. Vai dizer agora que é impossível. Muitos agora vão dizer que é impossível. Muitos não querem dar valor à mensagem, mas sim criticar. Nós não estamos aqui para julgar o irmão. Nós não estamos aqui para julgar. E por que julgam? Por que infringir a lei? Imagina se Deus julgasse você da mesma forma que você julga o irmão. Julgasse todos nós. Eu estaria, todos nós estaríamos condenados. Todos nós. Voltem ao primeiro amor. Aplicam a lei da boa nova. Não seja um robô. Não seja um robô. De uma forma mecânica, vai para o trabalho, de uma forma mecânica, vai para um trabalho espiritual, tenta fazer o seu melhor. Tenta aplicar o melhor que você pode. Na sua casa, com seus filhos, com a tua esposa, com os vizinhos. Que assim, pode ser que todos elevem a vibração, pois o tempo é curto. O degredo está próximo. Para muitos, isso não é uma aventura. Não é fácil. Muitos julgam essa casa, julgam os médiuns, nos comentários, mas não quer saber da índole do médium, o que o médium passa. Quantos leões o médium tem que matar por dia para manter-se conectado com os benfeitores? Ah, não. Aquilo lá é mistificação. Jesus não pode canalizar. Deus não pode canalizar. Jesus não pode reencarnar. Eu tive ou não tive que passar por um processo reencarnatório para vir para a Terra? Ou vocês acham que eu vim para a Terra foi a minha primeira encarnação? Eu nasci perfeito. Eu nasci nesse nível que eu estou. Eu tenho um histórico de encarnação imenso. Imenso. Vivi muitas vidas. Errei muitas vezes. Acertei também muitas vezes. Mas eu decidi mudar. Eu decidi aplicar a lei de meu pai. Sabe que vocês gostam de ficar preso? Se tem um universo todo aí fora para vocês usufruírem. Analisam
os seus atos, suas atitudes. Pensem 2, 3, 4, 10 vezes antes de tomar uma medida precipitada e cair. Hoje ele está aqui. Nunca que ele imaginar que está aqui canalizando comigo. Nunca que ele iria imaginar que está aí numa casa espiritual trabalhando. E isso é para todos os médiuns dessa casa. Isso aqui é um trabalho lindo. É uma oportunidade ao qual muitos espíritos almejaria. Sabe que vocês vão deixar o ego de vocês falar mais alto, a vontade de vocês falar mais alto? Ou vão trabalhar? Isso serve para essa casa e para todas as outras casas sérias de todas as religiões. Aplique com mais fervor o que Deus põe na mão de vocês, a família que Deus põe na mão de vocês, os filhos, os pais. Pois ninguém cai de paraquedas em lugar nenhum. Se você está na família que está, porque houve toda uma programação para você estar aí. Então aceita. Aceita. Esse é o meu recado. Impere no amor. Volte lá atrás. Volta e vê onde está errando. Volta. Vê o que está te atrapalhando. O que está te travando. Volta e vê qual é o teu medo. Qual é a sua dúvida. Quando foi mostrado para ele quem ele era, ele duvidou muito. Teve que levar muitas broncas dos médiuns aqui. Para de duvidar, acredita. É isso. Não foi fácil. Então eu falo, acreditam. Eu estou às portas. Eu quero te usar. Eu quero usar todos. Pega o medo e coloca na gaveta. Que a paz de Deus esteja com todos vocês.